Já saiu o vinil, Tom Hopkins EP, Tom Hopkins EP. Tem o hit, Set Me Free. Destiny, Destiny, Destiny. Here it comes, here it comes, Destiny. E Power of Love, Power of Love. Vinil, Tom Hopkins EP, em 12 polegadas com os hits das pistas. Vinil Tom Hopkins EP. Compre o seu agora mesmo. Vendas 011-97678-3198. 011-97678-3198. Vinil Tom Hopkins EP. Edição limitada. Ladies and gentlemen. Vem pra pista! Vem pra pista! Tom Hopkins apresenta Vem pra pista! Músicas, entrevistas, entretenimento e muito mais! Vem pra pista! Vem pra pista! O seu programa ao vivo na internet. Produção e apresentação do DJ Tom Hopkins. Oferecimento TH Gens e R Mazé Studio. Vem pra pista. Sim, sim, muito boa noite a todos. Sejam bem-vindos aí ao programa Vem pra pista, o seu programa na internet, com certeza, direto aí pra você no canal do YouTube Tom Hopkins DJ. Lembrando que é sempre um oferecimento de Mimos ao Cubo. Você segue eles lá no Instagram, @ Mimos ao Cubo. Faça seu pedido, o verdadeiro fud, com certeza. Legal? Hoje o programa tá especial, tá muito especial. Tem dois lançamentos que eu já vou adiantando aqui para vocês. Um trata-se de Outwork, um remix bem bacana em parceria com o Dinoro Eletro. Simplesmente demais ficou esse remix, essa nova roupagem. E também um remix do Outwork para a música Keep Control de Sono. Legal? Estava em contato com ele essa semana. Ele me chamou aí no Zap Zap e a gente bateu um papo. E ele falou que ele tinha duas músicas, já um remix que ele lançou primeiro. E agora essa novidade aí, essa nova roupagem de Eletro. Tá bom? Então vamos lá. Começou o Vem Pra Pista pra você nessa noite de terça-feira. Agradável, né? Com boa música. Então, aumenta o som. Sejam todos bem-vindos. Get no better out on the floor. See them
grooving to the baseline, funkin' on top. Electro, electro is the new style. Ba da ba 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 da ba da ba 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 da ba da ba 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 da ba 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 Vem pra pista. Heartbeat on time, dancing, dancing to the rhythm. Electro is fine, it can get you moving. Funkin' on time, electro, electro makes you feel fine. Open your mind, feel it, feel it from the inside. Heartbeat on time, electro, electro is the rhythm. Michael and James, they can't get no better. Out on the floor, see them grooving to the baseline. Funkin' on time, electro, electro is the new style. Ba da ba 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 ba. Electro, electro is the rhythm. Ba da ba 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 ba. Feel it, feel it from the inside. Ba da ba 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 ba. Você está ouvindo? Vem pra pista! Vem pra pista! Alô, galera! Aqui é Gisele. Eu também estou ligada no programa Vem pra Pista do DJ Tom Hopkins. Vem pra pista! I don't wanna say I'm sorry. I know there's nothing wrong. Don't be afraid, there's no need to worry. Cause my feelings for you are still.
Vem pra pista. And you are listening to my new single on Vem Pra Pista with DJ Tom Hopkins. Baby, no, baby, no, yeah. Baby, no, baby, no.
the guy that makes me fall down. You're the one who makes me feel so sad. And I want you to know that I've been hurt enough. Now I don't trust anybody. I don't know. Baby, no more.
to an upset shade away. If you never, never let me go with every melody, and you often what I'm living just my life. If you really know to take an end by to my fantasy, when you need to get another chance today. For a thunder is a pastor, but with you, man, be. Do you rather like to feel what is my life? If you're really going to listen, baby, and my fantasy, and me. Don't let me go. Don't cry tonight. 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 As the world makes its memories of dreams, as you're hanging up on me, do you love melody? Give a golden choice to an upset time away. As a human being at last, we have the melody. We two. Don't let me go. Don't cry tonight. Don't let me go. Don't cry tonight. Nah, nah.
tem como eu. Conhece o que é ser assim. Só que dessa história ninguém sabe o fim. Você não leva pra casa e só traz o que quer. Eu sou teu homem, você é minha mulher.
Você está ouvindo Vem Pra Pista. Vem pra pista. I broke my phone, lost my bike, and missed the bus the other night. One thing after the other went wrong. Put my middle finger to the sky. I had to laugh instead of cry. And then you came along. I think I kind of saw the light of days. I think now I could maybe be okay. I can't find the words I usually have so much to say. It was you, it was you, it was you that made me wanna stay. Kiss me hard, I can't wait. I wouldn't have it any other way. Kiss me hard. Simplesmente demais, essa veio direta da Suíça, direto da Suíça. É, bicho, né? Não é fácil não o negócio aqui. DJ Antoine, Kiss Me Heart, essa música é linda, é maravilhosa. É a última música dele lançada, né? A mais recente, o lançamento aí do DJ Antoine, nosso queridíssimo DJ suíço. É, vamos voltar ela aqui, deixar de fundinho pra gente trocar uma ideia. Queria dar uma boa noite para todo mundo, sejam bem-vindos sempre, sempre. E queria agradecer também, no domingo passado aí tivemos aí o Sunset Party especial, né? A gente pôde relembrar um monte de músicas dos anos 90. E então foram 2 horas e 40 minutos, se eu não me engano, 2 horas e meia de muita música. É claro, não dá para tocar todas, né? Porque... a variedade é incrível, né? Anos 90 tocou muita coisa boa. Então, eu escolhi na primeira uma hora fazer um som meio na linha hip house, pra quem perdeu. Mas tá aí no YouTube. Só checar lá de novo, dar um back e poder assistir tudo numa boa. E depois, no segundo bloco, eu vim já com os euros, né? Os hits, os que eu toquei também na época, que marcaram aí a minha carreira também. Então... queria agradecer mesmo de coração todo mundo que entrou lá no chat, e foi um domingo assim bem especial, com certeza. Sou muito grato a todos e é isso. Convide os amigos, se inscrevam, não esqueça de dar o like. E hoje o programa, vocês puderam perceber, hoje o programa é gravado, isso mesmo. Mas mesmo assim, não deixa de ser um programa especial, com imenso carinho para vocês, né? Selecionando músicas aqui que emocionam, que agradam, e isso que é o mais importante, tá bom? Então, mas mesmo assim eu tô aí no chat, tô aí. Aí, ó. Escreve aí, Tom Hopkins. Escreve aí que é nóis. Gente, eu falei no começo do programa que eu ia tocar 2 lançamentos, né? Então eu abri um programa com a nova roupagem aí do... a nova versão, posso dizer assim, do Outwork.
em parceria com o Dinoro, simplesmente demais. Dinoro é um cara, né, produtor bacana também, moderno, e ficou bem bacana esse remix, né? Gente, e vamos pro segundo lançamento. Segundo lançamento tá aí, ó, o Sono Keep Control. Todo mundo lembra, essa música estourou demais. Se o Toba deixar, a gente toca ela até o break, o momento de virar a próxima música, tá bom? Lembrando que é sempre no oferecimento de Mimos ao Cubo. Você segue eles lá no Instagram e também no Facebook, @ Mimos ao Cubo, verdadeiro fud pra você. É só chegar lá, manda um inbox pro pessoal, eles vão te atender com o maior carinho, tá bom? E ó, ainda restam poucas unidades do EP Tom Hopkins, tá bom? EP Tom Hopkins com a música Set Me Free, também tem o Destiny, tem o Power of Love. Se eu fosse você, eu corri atrás logo, porque depois, quem pegou, pegou. Quem não pegou, acabou. Sem muita delonga, ainda tem muito programa pela frente. E vamos tocar esse lançamento aqui que é simplesmente demais. Vamos lá. Vem pra pista. Lançamentos. Think it's time to put an end to it. Try to clean my hair again. Start to resuscitate my engine. Try to walk back where I ran. Vem pra pista. Keep control of me. Try to keep the frequency. I'll break up. Tom Hopkins.
sidewalk.
também estou ligada no programa Vem Pra Pista do DJ Tom Hopkins. Set me free. You gotta run to me. Oh, can't you see? You gotta run to me. Vem pra pista. We'll be right back.
I'm pumping it up while your feet are stumping. And the jam is pumping. Look ahead, the crowd is jumping. Pump it up a little more. Get the party going on the dance floor. See, cause that's where the party's at. And you find out if you do that. So what, we get drunk, so what, we don't sleep, we're just having fun.
Você está ouvindo? Vem pra pista.
just killed a man, put a gun against his head, pulled my trigger, now he's dead. Mama, life had just begun, but now I've gotta throw it all away. Mama, ooh, didn't mean to make you cry.
Vem pra pista. Você está ouvindo Vem Pra Pista. Vem pra pista. Underneath my nails, and the wind will rise up to fill my sails, so you can die. Coming home.
Essa voz que é inconfundível, fala a verdade. Um remix bem especial para Raise Your Voice. Nick French para você, que demais, hein? Ah, estamos chegando ao final de mais um Super Vim para Pista. A gente queria agradecer todo mundo aí com a gente até agora, galera no chat aí, obrigado mesmo pelo carinho. Como todos sabem, hoje é um programa gravado, mas mesmo assim não deixa de ser um programa feito com carinho pra vocês, tá bom? É verdade. Por que gravado, Tom Hopkins? Porque o trabalho tá começando, né, aí aos poucos a voltar ao normal, e eu fui convocado a trabalhar nesse dia de hoje. Mas com certeza estarei no chat também. Estive no chat, quer dizer. O programa gravado é uma loucura, uma loucura. Mas é isso, gente. Queria agradecer todo mundo. Como de costume, não tem a agenda, né? Que eu ia passar a agenda de todo mundo. Só que como pintou de última hora e a bagaça, então não tem agenda. Não tem agenda. É isso. Deixa eu colocar o nosso fundo tradicional aqui. Minutinho só, cadê? Agora sim, Tom Hopkins. É isso. Deixa eu ver de cabeça se eu lembro os programas aqui, tá? Se eu lembro de cabeça aqui, eu falo. É quarta-feira. Quarta-feira tem o Turntable Radio Show. Na quarta-feira também tem canal Open Music. Que mais? Aí quinta-feira tem o Léo Bailer no Cafofo. Aliás, sigam lá, se inscrevam. Cafofo, com K mesmo. Cafofo, segue eles lá. Que o Léo entra de vez em quando aí fazendo umas lives, tocando umas melodias. Meu Deus do céu, demais. Ah, na sexta-feira... deixa eu lembrar, sexta-feira parece que o Alemão também tem live, Sexta Flash também, com o Fábio San, toda a galera do canal DJ. No sábado tem o DJs Lost at Night, também tem o Dance Now, lá do Celcinho, Rossetti, Clodoaldo Baroli, Lucas Monteiro, Benhur, quem mais tá por lá? O Bareta. Muita gente bonita aí, né, fazendo um som pra vocês. Deixa eu lembrar agora. Ah, e aí, no domingão, vem o Sunset Party, isso mesmo. Sunset Party, que tá demais. A cada domingo, tá ficando incrível mesmo. E neste domingo passado, pra quem não acompanhou, eu fiz o especial Sunset Party, anos 90. Toquei bastante hip house dos anos 90, depois no segundo bloco eu fui pro Eurodance, foi bem legal, e espero que vocês gostem. Tá aí no YouTube disponível. Sorteei um EP do Tom Hopkins, e quem faturou foi a Valdirene Val, porque tinha uma missãozinha lá de você curtir o post em qualquer uma das minhas redes sociais, tá? Que eu tinha publicado lá. Aí, marcar três amigos, enfim, uma galera lá fez isso e a Valdirene fez infinitamente. Acho que deve ter ficado o dia inteiro compartilhando. Só tenho que agradecer mesmo pelo carinho de todos vocês. Então, a gente está de volta aqui nesse mesmo estúdio no próximo domingo,
a partir das 17 horas, tocando muita house music. E aí aquele lance que o negócio esquenta, o sol vai embora, e aí a gente tora por aqui, tocando as músicas, né, as baba, enfim, nunca eu sei o que eu vou tocar. Hoje eu só fui aqui no Cerato mesmo, fui pegando as melodias aí, ia tocando, e deu tudo certo, graças a Deus, tá bom? É isso, gente, lembrando que é oferecimento de Mimos ao Cubo, seguem eles lá, Instagram, @ Mimos ao Cubo, tem o meu Instagram também, @ DJ Tom Hopkins, tem o Instagram do Vem Pra Pista, @ Vem ponto pra pista, com X, tá? Então, o Vem Pra Pista é @ Vem ponto pra pista. Segue a gente lá, que a gente segue de volta e tá tudo certo. Ó, vamos a nossa saideira de hoje. Essa música que é polêmica nesse vinil, que é raro, é difícil, ninguém tem. Quem tem, cobra um fígado do negócio, é uma coisa de louco. Então a gente encerra o programa de hoje com essa música, um especial bem bacana, uma versão bem bacana. Espero que você goste. Uma ótima semana a todo mundo, fique com Deus, tamo junto. Qualquer coisa, ó, manda inbox. É nóis! Hey, hello. Oi, galera. Hello, everybody. I don't know why I cannot see the beauty in front of me.
Já saiu o vinil, Tom Hopkins EP. Tom Hopkins EP. Tem o hit, Set Me Free. Destiny, Destiny, Destiny. Here it comes, here it comes, Destiny. E Power of Love, Power of Love. Vinil, Tom Hopkins EP, em 12 polegadas com os hits das pistas. Vinil Tom Hopkins EP. Compre o seu agora mesmo. Vendas 011-97678-3198. 011-97678-3198. Vinil Tom Hopkins EP. Edição limitada. Vem pra pista!